se mais ou mais custa, mas então mais. São em coberto, plástico, serve como uma lupa, se é assim uma lupa. Qualquer problema no carro. O tampão, uma parte da roda que não tinha tampão, estava muito arriscado. Bateu de algum lado, bateu. Consegue, então dá-se por aqui, faz o que convém, sem deficiência, fazer o que se quer.
da tarde. Tudo morto. Paragem de autocarros? O povo ganhou daquele lado. Põe-me aqui à frente do Mira. Põe aqui a minha curva. Que eles se fodem. Sabe, pá, metes por ali. Para quê? Tenho tanto lugar para estacionar, porque é que vou estar a pôr o carro em cima da curva? Estacionaram lá. Fogo. Se a casa é ali atrás. Queres mais espaço? Tem aqui muito.